Boa noite, podcast Sebraion, aqui no SX, trazendo as principais informações sobre o evento e o que foi compartilhado aqui sobre inovação. Hoje estamos aqui com Gustavo Gadotti para falar sobre fidelização do cliente. Olá, Gustavo, tá curtindo o evento? Oi, Isa, esse evento incrível, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Obrigado, Sebrae, pela parceria, por ter feito o convite para vir aqui palestrar no SX. Nós acabamos de sair da sua palestra, foi muito boa, cheia de perguntas ao final, acho que foram mais de 6. Eu queria falar um pouquinho sobre alguns temas que você trouxe na palestra. Ótimo. Para começar, quais são os dados essenciais para a estratégia de fidelização do cliente? Ótimo, Isa. Aqui eu gosto sempre de falar, né? O varejista tem que fazer o básico bem feito. E eu gosto de olhar para 3 camadas de dados, né? Primeiro, o dado cadastral. Então, o dado cadastral é saber que a Isa comprou na loja, por exemplo, né? E aí a gente vê e vai para a segunda camada, que é o dado transacional, que é saber que a Isa comprou no Shopping Vitória, na loja da Schutz, uma bota. Então a gente já começa a avançar e entender mais o comportamento desse cliente. Mas a terceira camada que eu trouxe hoje aqui na palestra e compartilhei com o pessoal são os dados comportamentais. São eles que a gente está vendo muito valor nessa era da inteligência artificial, porque eles é que a gente consegue pegar em tempo real a necessidade que aquele cliente está buscando. Então imagina que a Isa, né, que a gente sabe que comprou lá no Shopping Vitória, na Schutz, uma bota, agora está lá no site buscando por rasteirinhas. Então, colher essa informação e organizar ela da melhor forma é onde gera realmente uma avenida de crescimento para essas marcas. Utilizar esses dados de forma eficiente para personalizar a experiência do cliente. E quando você faz essa personalização, como é que você pensa nessa ideia para que o cliente volte a comprar, para o cliente volte na loja? Ótimo. Aqui é um outro tema importante, né? Que eu compartilhei na palestra, né? Hoje no varejo, 60% a 70% dos clientes somente compra uma vez. Então, quando a gente está falando de coletar o dado, a gente coleta com o objetivo de conseguir personalizar, gerar um estímulo de curto prazo para fazer esse cliente comprar mais rápido. E hoje, uma das estratégias mais efetivas na personalização e na fidelidade é o cashback. Porque a gente consegue gerar aquele estímulo de escassez, né? Então, ninguém gosta de ganhar algo e perder, né? Então, imagina que você ganha R$100 para comprar lá na Schutz, que eu estou usando aqui como exemplo, né? O cliente, normalmente, 20% das clientes voltam a comprar em até 30 dias. Por essa dinâmica que o cashback tem de conseguir gerar esse pertencimento com a marca, né, esse elo com a marca e esse senso de urgência para usar esse bônus que a pessoa acabou de ganhar. Então, quando a gente olha para a fidelidade, eu sempre gosto de falar de olhar para os dados que você está coletando, mas também como que o programa de fidelidade tem ajudado a gerar mais venda para o negócio. Você está falando dessa questão de coletar dados, que é um tema que muitas pessoas conversam hoje em dia. Pensando também, de novo, em estratégias, como fazer que o cliente passe esses dados, cadastre ou repasse esses links no mundo que as pessoas às vezes estão um pouco inseguras de passar certos dados, estão inseguras de passar certos links. Como que você trabalha com isso para que a pessoa tenha segurança de repassar essas informações? Excelente ponto. E aqui é onde também entra a estratégia do cashback. Por quê? Hoje, muitas vezes, uma marca, quando ela não tem um programa com cashback, né, o cliente ele não se sente realmente engajado a disponibilizar e fornecer a informação, por exemplo, do WhatsApp, porque ela não tem nenhum ganho realmente em disponibilizar aquela informação. Então, quando eu olho para esse tema de disponibilização do dado, LGPD, né, o cashback ele vem como uma ferramenta onde, ao fornecer esse celular, o cliente ele tem um PIN, né? E esse PIN ele gera um opt-in, que é uma regra ali dentro na parte da LGPD, para que o cliente forneça aquela informação e que ele permita com que o varejista utilize essa informação para personalizar a experiência dele na marca. Então, aqui é importante sempre o varejista pensar em como ele vai coletar esse dado, como ele vai garantir que o cliente dê essa informação da forma juridicamente segura, né? E realmente utilizar isso para personalizar a experiência. Eu queria que você falasse um pouco também da questão do CRM bônus. Você veio aqui pela empresa. Como é que vocês estão trabalhando? Quais são os cases de sucesso da empresa? Ótimo.
A CRM Bônus, ela evoluiu muito, a gente nasceu com o cashback e hoje a gente atende toda a jornada do consumidor, tanto para atrair clientes, fidelizar e converter. Uma frente que a gente vem investindo muito nos últimos meses é a parte de e-commerce, né? A gente nasceu no varejo físico, hoje atende mais de 2.000 marcas, Grupo Arezzo, a gente tem Copenhagen, por exemplo, como cliente. Então são diversas marcas utilizando os nossos serviços em toda essa jornada de pós-venda, fidelização. E o que eu acho muito legal nesse novo momento que a gente está tendo agora é a expansão que a gente está dando para o digital, para trazer realmente o uso daqueles dados comportamentais que eu comentei. Então, a gente tem visto um crescimento muito importante hoje em conseguir utilizar esse dado, principalmente no WhatsApp. Um dado interessante, a gente tem um case com a Leroy Merlin, onde a marca, né, conseguiu coletar mais usuários online. Então, imagina, né, o tamanho que a rede tem hoje no digital, né, e ela conseguiu entender mais esses usuários, o que, que eles estavam visitando no site, e conseguiu criar gatilhos automáticos no WhatsApp, né? Em janeiro e fevereiro desse ano foram mais de 4 milhões em vendas utilizando o WhatsApp de forma personalizada e automatizada. Então, a gente vê um crescimento muito importante das nossas soluções e na entrega de valor para os nossos clientes nesse pilar do digital aí nos próximos meses. Que legal! Nós estamos falando muito de fidelização, do cliente voltar, mas eu sei que você falou também como atrair novos clientes com essas estratégias. Você pode comentar um pouquinho pra gente? Claro. Aqui eu acho importante a gente sempre olhar o pilar, né, os dois indicadores chaves que a gente sempre monitora, que é o CAC e o LTV, né? Quando a gente está falando de fidelidade, a gente está falando muito em expandir o LTV, ou seja, essa propensão de compra futuro, quanto esse cliente está gastando na marca, a gente estimular com pós-venda. Mas para essa equação funcionar, a gente pode também diminuir o CAC, né? Então a gente sabe que o custo de ocupação de shopping, o custo de mídia paga tem subido muito, então o CAC tem subido, né, que é o custo de aquisição, e a gente tem trabalhado muito hoje para criar novas formas com que esse varejista consiga trazer novos clientes. Uma das formas que a gente gosta muito de recomendar no varejo é o Member Get Member, que é um programa de indicação da marca, né? Isso faz com que você consiga baratear muito a aquisição de um cliente, porque imagina você, Isa, se você ganhasse, né, mais R$100 lá na Schutz para indicar uma amiga. Provavelmente a amiga que você for indicar tem um perfil de consumo parecido que o seu. Então você diminui a sua dependência em Google, Meta, né, o fluxo do shopping, fazendo até o teu cliente fidelizar mais, né, por indicar e ganhar se essa cliente comprar. Então eu gosto muito de trabalhar esse viés, né, do programa de indicação como uma das principais alavancas aí que o varejista pode trazer. Um caso legal que eu vejo aqui foi o caso da Aramis que eu trouxe. A Aramis gerou mais de R$250 mil em vendas em um mês, com 10 mil novos clientes vindos a partir de indicação. Então é uma vertical relevante e que traz realmente uma venda forte para os varejistas. A indicação trabalha tanto a parte de fidelizar o cliente com o cashback, quanto de trazer novos clientes. É uma baita de uma estratégia. Ótimo. Na sua palestra, uma das coisas que mais me chamaram a atenção foi quando você contou da sua viagem para a China. Você trouxe uns exemplos. Eu sei que já tem muita coisa bacana correndo no Brasil, mas quando você trouxe os exemplos da China, eu fiquei assim, encantada. Você pode falar um pouquinho desses cases? Claro, foi uma viagem incrível que eu fiz recentemente junto com uma comitiva da Startse, e para mim foi um aprendizado muito rico. Foi uma semana onde a gente visitou muitas das empresas de tecnologia e varejistas lá, e para mim trouxe muito do que a gente vai viver. Eu acho que eles já estão muito digitalizados, e aí duas coisas que eu queria compartilhar. Primeiro, o TikTok Shop, né, que é a solução de venda pelo TikTok, que vai ser lançado em breve no Brasil. Isso vai mudar a forma como o varejista de uma pequena cidade, por exemplo, que hoje está limitado geograficamente, possa, numa live, por exemplo, vender para o Brasil inteiro. Então, eu acho que vai abrir muita oportunidade no Brasil de grandes negócios crescerem numa cidade pequena, por exemplo, né, de um produto que muitas vezes não consegue chegar, né, o cliente não consegue chegar até lá para comprar. Então, isso aconteceu já na China, né, e com certeza vai ser uma das principais formas de os varejistas venderem online, com live, com gamificação. Então, eu até coloquei no meu Instagram
É, quem quiser dar uma olhada é @gugadot com dois T's. Eu deixei um destaque lá, falando mesmo do TikTok Shop, né, mostrando como que é hoje na China. Então convido para quem quiser ir lá ver. E o segundo é quando a gente olha muito para esse tema da experiência, né, de fazer com que o consumidor do digital vá para o físico. Né? Então, lá, né, por ser uma nação onde as pessoas compram predominantemente no digital, o físico ele teve que se moldar para que as pessoas tivessem interesse e gerassem mais esse elo com as marcas. E aí, tem um caso que eu gostei muito de um varejista, onde ele, toda compra online, ele gera 500, né, cada compra a partir de R$500, né, ele gera um número da sorte, que essa pessoa pode ir lá na loja física e, ao pegar lá o número da sorte, ela consegue participar de um sorteio para concorrer R$50 mil. Tô simplificando aqui, mas basicamente foi uma gamificação para fazer a pessoa que está lá no online ter vontade de realmente ir no varejo físico, conhecer a loja e participar de um sorteio. Isso gerou, né, uma loja muito bacana de visitar, também está lá no meu Instagram, e eu acho que isso gerou muito essa retomada, né, do varejo físico para eles, formas de as pessoas terem vontade de visitar. Então, acho que são duas experiências bem legais que eu tive lá na China. Muito legal, Gustavo. Queria te agradecer muito pela sua presença no nosso podcast. Ó, quem indicar um amigo para vir no SX vai ganhar uma entrada gratuita, tá bom? Ó, gostei, hein? Assim é bom. Ah, então, pô. Mas a gente vai pensar numa melhor para a próxima, hein? Não, a gente vai pensar numa melhor para a próxima. Vamos ver o que dá pra gente fazer, Isa. Vamos ver. Muito obrigada, Gustavo. Obrigado, gente. Obrigado a todo mundo. Quem apareceu aqui na palestra, foi ótimo estar com vocês.